mensagem, gente. Deus abençoe a gente, quando o nosso privilégio prepara o coração, quando o nosso chá é revelação, será que vai ser um mundo? Ou será que vem uma menina? Será que é jogador de futebol? Ou será que vai ser uma bailarina? Isso tudo é menino. Mamãe tá achando que é uma menina, mas de todo jeito vai trazer muita alegria. Não vai faltar amor, não vai faltar colo. Se você chorar, a família inteira tá ansiosa pra você chegar aqui nessa família. Todo mundo já te ama, já tem vovó coruja, um vovô pra brincar e as tias vovôs. Deus mandou um presente do céu pra mostrar seu amor. Seja bem-vindo, Heitor. Pra mostrar o seu